Alô, rapaziada! E aí, comeram muito peru nesse Natal? Já estão preparados para o Réveillon? Pois é, está entrando no ar Cacete Planeta Urgente Especial de Fim de Ano. Um programa que não é champanhe, mas também está estourando por aí. O Planeta em Caceta, primeira edição. As notícias do mês que você nem quis ver, porque você não é Papai Noel, mas também está de saco cheio. A CPI do orçamento está chegando ao fim. E como todo mundo esperava, parece que os trabalhos vão terminar em pizza. Só está chegando o relatório final. Acabou de chegar o relatório final. Senador Passarinho, satisfeito com o resultado? De jeito nenhum. A pizza veio fria, a cerveja veio quente. O ministro muito louco da economia, Fernando Ripe Cardoso, acaba de lançar seu novo plano econômico, que já foi batizado de Plano Maluco Beleza. Vamos saber agora do Raul Seixas da Economia alguns detalhes sobre esse novo plano. Ministro, é verdade que o senhor vai apertar a classe média? Eu vou apertar, mas não vou acender agora. Cansado de ver o seu topete ser sacaneado todo dia pelos humoristas, o presidente Devagar Franco já está escolhendo uma nova cara para usar em 94 e ver se assim melhora a sua imagem. Com a chegada do inverno na Europa, milhares de ninfomaníacas foram às ruas para agasalhar o monumento ao croquete desconhecido. As taradas só ainda não conseguiram o endereço do homem que serviu de modelo para este fenômeno da natureza. Está provado, pelo menos no golfe, jogadores que não praticam sexo antes da partida acabam perdendo a prática e não conseguem acertar nenhum buraco. Quanto mais avançam os trabalhos da CPI, cada vez mais gente importante é chamada para depor. Não, eu não saber como aquele cheque de João Alves foi parar na minha conta. Eu já falar que o único empreiteiro baiano que conheço é Jorge Abado. Eu sei que coisa da russa para meu lado, mas eu posso explicar tudo. Ei, pra mim é coisa da preta, mas eu já disse que não comprei nada de genevado. O cheque é meu, a assinatura é minha, mas essa mulher não é mais minha, não. O maior sucesso de venda neste Natal é o disco do cantor alagoano PC Farias, que partiu para uma carreira solo numa cadeia em Brasília. Ouço agora esse sucesso da gravadora Som Preso, que já é o primeiro lugar na Rádio Patrulha. Nunca mais eu vou gastar de novo a grana que eu roubei um dia. Hoje estou guardado na delegacia. O sol nasce quadrado Brasília, só falta o resto da quadrilha. Não adianta fugir ou apelar pro Supremo e o Colo. Ainda tá solto lá fora e aqui. Não deixem Elma entrar. Não deixem Elma entrar. Políticos corruptos, bandidos, traficantes e picaretas sem vergonha. Ninguém aguentava mais. Todo mundo já estava ficando de saco cheio desses assuntos. Por isso, Caceta e Planeta resolveu dar um tempo e ir para a Itália. Terra de políticos corruptos, bandidos, traficantes e picaretas. Só que lá, eles são presos e não andam soltos pelo meio da rua como os nossos repórteres. Quem tem bocada, vai a Roma. Estamos pra meter a mão. Um mico aqui, um mico lá, um mico aqui, um mico lá. Minha boca vai a Roma e o meu filme vai queimar. Pizza, brachola e corrupção. Ticholina com seus dois peitão. Um mico aqui, um mico lá, um mico aqui, um mico lá. E o Papa é meu chapa
me ajudar. Champagne, per brindar eu não encontro. Desde a mais remota, longínqua, distante e antiga antiguidade, a corrupção é uma coisa muito antiga na Itália. O sole mio! Todo mundo conhece a história da fundação de Roma, quando os deputados Rômulo e Remo participaram da primeira mamata de todos os tempos. La donne mobile! Numa CPI convocada pelo imperador Diocleciano no século 5 a.C., Rômulo e Remo foram acusados pela própria mãe, Dona Loba, de roubarem o leitinho das crianças. Depois da primeira mamata, a corrupção na Itália nunca mais parou. Este é o famoso Coliseu, uma obra faraônica cuja concorrência foi vencida por uma empreiteira greco-baiana. O Coliseu de Roma ficou conhecido como um dos maiores escândalos das obras públicas na Itália. Além de ser superfaturada, a obra ficou incompleta e foi feita com material de quinta categoria. Até hoje está em ruínas. É uma vergonha. Alguém precisa passar a Itália limpo. Depois de séculos de corrupção e safadeza, os italianos resolveram botar a mão na massa e acabar com essa pouca vergonha. E assim, numa atitude macha e corajosa, a justiça italiana deu início à famosa Operação Mãos Limpas. Para iniciar a Operação Mãos Limpas, o governo italiano não mediu esforços e encomendou uma bacia, uma toalha e um sabonete. Estamos fazendo a verdadeira Operação Mão Limpa, Manipolite. Você tem as mãos limpas? Não sempre. Lasciami. Tem uma sujeira aqui. Tá porco. Vocês estão metidos em alguma falcatrua? Vocês estão envolvidos com alguma corrupção? Vamos lavar a mão. Vamos lavar, que depois vai ficar ruim. Era asciugamano ou não lavete? Questo, bellissimo. Sua mãe não lhe ensinou a lavar a mão antes das corrupções? Ma voi parlate tanto per sentito dire. Io mica sono corrotta. Siete voi corrotti, cari. Sì. A mão tá até passando. Eu tô vendo uma sujeirinha aqui atrás da orelha. Não, na orelha tá meio suja. E dietro l'orecchio? Aqui. Não, lì sono pulito. Atrás da orelha, tá tudo sujo. Qual é o maior problema do político italiano? A falta de vergonha ou a falta de higiene? Qual é o maior problema do político italiano? A mancança de vergonha ou a mancança de política? A mancança de vergonha. Vergonha. Tutti e due. Tutti e due, os dois? E quem é mais corrupto, o político italiano ou o político brasileiro? Uguali. Igual, né? Italiano. Tutte e due. Tutte e due, no, italiano. Pra cima de qua, no. Più sporco politico italiano, ma pure De Color. Tutte e due uguali. Sì, tutte e due uguali. Sofia Color. Sì. Color anche lui è... Lei è amico De Color? No. Então Italia è campione del mondo. Direi sicuramente sì. Campione. Sono campione, sì. Campione del mondo? Sì, sì. Tricampione del mondo di corruzione? Sì. Sì? Italia! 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 Signore, è corrotto o onesto? Onesto. Certo? Sicuro. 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 Sicuro, sicuro. Então segura, meu amigo. Para refrescar a memória dos espectadores, resolvemos tomar esse delicioso sorvete italiano. E lembrar os melhores momentos da Operação Mãos Limpas. Agosto de 92, durante o clássico Cosa Nostra versus Máfia Siciliana, o corajoso juiz Enzo Guglione condenou a 20 anos de cadeia o atacante Giovanni Beretta. No jogo seguinte, a máfia se vingou e mandou explodir o juiz. Dezembro de 92. Para espanto do mundo inteiro, a polícia brasileira conseguiu prender o perigoso mafioso Tommaso Buschetta, que, para não ter problemas com a censura no Brasil, trocou seu nome para Tommaso Perereca. Enquanto gravávamos essa reportagem, presenciamos uma impressionante ação policial contra os corruptos. Em pleno centro de Roma, assistimos a uma prisão em massa. Realmente é uma prisão em massa. Os carabinieri estão levando o tortellini, o espaguete, o fettuccine e o ravioli. E aí, sua polícia, foi tudo certo? Positivo e operante. E rolou muito sangue? Não, sangue não. Nós preferimos botar massa de tomate, fizemos tudo a bolonhesa, ficou muito bom. E olha o carabinieri aí. A corrupção na Itália era tanta que chegou mesmo a prejudicar o cinema italiano. Aqui, na Fontana de Trevi, Federico Fellini rodou seu famoso filme 10 e meio,
E depois de descontar os 10% da comissão, teve que mudar o nome para 8,5. É nada disso, Manel. O que o Fellini filmou aqui foi La Dolce Vita. É mesmo? La Dolce Vita? Errei de cenário? Pô, estão querendo me derrubar, pô. E ó, o cara aí? Antigamente, esse negócio de corrupção era resolvido de uma maneira muito simples. Pegavam a mão do suspeito e colocavam ali, na boca da verdade. Se o cara fosse ladrão, picareta e salafrário, a boca decepava e engolia a mão do infeliz. Como nós somos repórteres destemidos, audaciosos, corajosos e não temos medo de nada, nosso amigo aqui vai enfiar a mão... Pera aí, não, eu tô com dor de cabeça, não! No próximo bloco, nós daremos um mergulho no tempo para mostrar a Roma dos Césares. Do alto dessas pirâmides, 40 séculos nos contemplam. Ô, bicho, quem falou isso foi Napoleão, nas pirâmides do Egito, no século XIX. É mesmo? Errei de país, errei de personagem, errei de século. Pô, estão querendo me derrubar, pô, assim não dá. Retrospectiva urgente. Este ano, o brasileiro só foi às urnas uma vez para votar no plebiscito, onde ele decidiu de quem queria reclamar, do presidente, do rei ou do primeiro-ministro. Ganhou o presidencialismo. Povo de Juiz de Fora e do resto do país. A partir de hoje é o presidente que resolve tudo. Por isso eu já resolvi. Já resolvi que não vou resolver nada. Tá resolvido. Não enche mais de saco. Em 93, a violência urbana continuou sem solução nas grandes cidades. Em Brasília, as gangues se enfrentam no Congresso e, não satisfeitas, saem pela cidade semeando terror entre a população, formando os famosos arrastões de deputados. Caceta e Planeta Pictures. No ano 2002. Depois de ter seus direitos políticos cassados e passar uma eternidade exilado numa galáxia distante, o ex-presidente voltando, Collor de Mello prepara seu retorno com o apoio de empreiteiros intergalácticos. 2002, um Mauricinho no espaço. Gente, Alagoas mudou muito desde aquele tempo, quando a gente ganhou aquela eleição. Isso aqui era tudo mato, na verdade. Olha essa boca, seu imbecil! Eu ganhei a eleição, você só entrou com a grana. Ah, mas dessa vez vai dar tudo certo. Só vamos usar cabos eleitorais de fibra ótica. Eu já bolei um slogan genial. E qual é, chefinho? Não me deixem só! Para recuperar suas mamatas, o Mauricinho do Espaço voltou ao seu curral eleitoral. Se eu não me engano, foi por aqui que eu deixei o meu partido. Dei até 500 pratas pro Flanelinha tomar conta dele. Tava bem ali, ó. Eu acho que ele foi roubado. Não sei se você sabe, mas aqui em Alagoas tem muito ladrão. Sem partido político, o bonitão Mauricinho do Espaço foi buscar o apoio do eleitorado feminino. Tem mais de 10 anos que eu não faço um corpo a corpo gostoso com o eleitorado feminino. Aí, Mauricinho, você enganou a gente. A gente pensava que teu mandato era enorme, mas acabou sendo pequenininho. Calma, Zafinho. Toma supositório. Apesar do esforço para mudar sua imagem, o Mauricinho do Espaço acabou sendo malhado pelos velhos comentaristas políticos. Vocês, alagoanos, não entendem nada de modernidade. No século XXI, a corrupção tem que ser virtual e digitalizada. Pintado com as críticas, o Mauricinho do Espaço vai ao Banco Especial 24 horas. Vou sacar mais 200 milhões de dólares. Ué, onde estão as sobras de campanha? Droga, estourou o orçamento! Que
disposição! Gasolina aumenta meia-noite. Que absurdo, senhor. Agora toda semana é isso. Como é que eu vou controlar um troço que aumenta meia-noite se eu durmo às 10h30? Sorte danada, diacho. É a sétima vez que ganho na loteria hoje. Ô, João Alves, você por aqui? Senta aí, rapaz. Mas como tu tem sorte no jogo, hein? Eu não dou sorte, é com mulé. M-U-L-H-E, traço de união, acento agudo no O, mulé. Ih, olha essa empreiteira aqui, rapaz. E tá com a mala cheia, hein? João Alves, você por aqui? Eu tava pensando em você, meu nego. Dá licença. João Alves, é o seguinte, eu tô com um problema na comissão do orçamento, mas já que você tá aqui, você podia me ajudar a fechar esse negócio. Olha, se for o negócio do projeto de irrigação do Rio Amazonas, eu já mandei liberar a verba. Ah, não é nada disso. Eu pensei que você ia meter a mão por debaixo do pano, seu bolha! Como é boa essa empreiteira. Aí se ela me desse dólar? Que disposição! Em Caceta, segunda edição. As notícias do mês que você não viu porque estava enchendo a pança de rabanada. Depois de ter os seus direitos políticos cassados até o ano 2000, o ex-presidente Collor, aproveitando que entrou numa fria, resolveu passar os próximos anos trancado aqui nesse freezer na casa da Dinda. Minha gente, eu prefiro passar 8 anos congelado do que ter que viver esse tempo todo ao lado dessa criatura. Ah, querido, deixa eu ficar com você. Eu prometo que fico quietinha. Me deixem só, me deixem só, me deixem só, me deixem só. Depois de uma campanha espetacular, o time do Vitória da Bahia acabou perdendo o Campeonato Brasileiro para o Palmeiras. Mas no ano que vem a coisa vai ser diferente, pois o Vitória já contratou o genial estrategista Mário Jorge Lobo Zé Galo. O Zé Galo. Pra começar, vou mudar o nome do time de Vitória pra empate, porque empate é um bom resultado. A CPI do orçamento descobriu mais uma maracutaia do deputado João Alves. Desta vez, o milionário baiano desviou verbas para construir esse boneco de neve superfaturado no meio do sertão da Paraíba. O deputado declarou que esse é o único jeito dele entrar numa fria. Alguns traficantes cariocas resolveram que, assim como a cocaína que vendem, eles também deviam ser batizados. Foi a primeira vez que um traficante levou um banho de alguém e tudo ficou numa nice. A violência no Rio continua alarmante. Agora até nos zoológicos, turistas são assaltados por ursos do Comando Vermelho. Uma nova terapia de casais pretende acabar de uma vez por todas com as baixarias conjugais. Agora não vale mais dedo no olho, chute no saco e coar o café na cueca do marido. Irritado com as críticas de que é deitão, indolente e preguiçoso, o presidente Devagar Franco resolveu mudar sua imagem de vez e compôs até um rap de protesto. Com vocês, o novo sucesso de Itamar, o Pensador. Som na caixa! A vida no Planalto é mesmo de amargar. Quando dá o meio-dia, já tenho que acordar. Quando acaba o almoço, tenho que repousar. Vou tirar uma soneca pra depois descansar. Sou Itamar, mineiro assim mesmo. Só consegue trabalhar, movida pão de queijo. Sou Itamar, mineiro assim mesmo. Só consegue trabalhar, movida pão de queijo. Quando acaba o expediente, vou passear com a tartaruga, prestando atenção pra evitar a sua fuga. No final do dia, eu tô arrasado, então tomo um calmante pra ficar mais relaxado. Sou Itamar, mineiro assim mesmo. Só consegue trabalhar, movida pão de queijo. Ao contrário do PC Farias, que passou 5 meses bundando, correndo o mundo, a maioria dos brasileiros só tem 30 dias de férias. Para você não perder tempo pensando onde ir neste verão, nossos intrépidos repórteres deram um duro danado para descobrir os lugares mais transados onde você vai curtir as férias, seu vagabundo. Depois de 1 ano de relação, pernas pro ar, porque ninguém é de ferro. Porque férias é que nem sexo no casamento. Uma vez por ano e olhe lá. Vamos trabalhar, ô deitão. Tu não tá de férias ainda não, meu filho. Anda logo. E ó o cara aí. Férias feridas. Estamos aqui neste luxuoso transatlântico que faz o maravilhoso roteiro Rio-Niterói-Rio.
Poucas pessoas podem se dar ao luxo de desfrutar das mordomias dessa luxuosa viagem. São muito poucos os privilegiados. Uns 100 mil por dia, mais ou menos. Nesta luxuosa embarcação, também podemos encontrar diversas opções gastronômicas capazes de satisfazer os paladares mais refinados. Estamos aqui na ponte de comando, onde trabalha a figura mais glamourosa de um transatlântico, o comandante. Meu amigo, o senhor já escolheu a passageira que vai jantar no seu camarote hoje à noite? Já escolhi. Já escolheu quem é? É, Marlene. Marlene? É. Ah, é? Qual vai ser o menu? Rabada? O senhor já bateu em algum iceberg alguma vez? Não bateu. Nunca bateu? Nunca. Uma última pergunta de caráter pessoal. Esse seu transatlântico atraca dos dois lados? Atraca de todos os dois lados, de qualquer lado. Quer dizer então que seu transatlântico é bissexual? Mas infelizmente nem todos os turistas têm grana para viajar na primeira classe e por isso são obrigados a virem aqui, na classe econômica. Meu amigo, vamos ali na beira da piscina tomar uns drinks, curtir a primeira classe comigo? Um homem que gosta de curtir a vida, vamos lá para a primeira classe tomar uns drinks. Você merece, né? Mordomia merece. Vamos lá. Senta lá, deita aí, fica à vontade. Curte o momento. Isso é que é vida de rico. Olha só o vinho, olha o suquinho. Um suquinho. Curtindo o momento. Ah, posso agora. Muita areia pro seu caminhãozinho. Eu tava sonhando, cara. Quer curtir uma piscinazinha aqui, não? Vem cá. Refrescando as ideias aqui. É, refrescando as ideias. Esse cara da viagem tá muito longo. Eu preferia de avião, não, que é mais rápido. Seria melhor ainda. Cadê o avião? Quais mulheres dessas eu não quero mais nada na vida? Isso não é um avião. Isso é um Boeing japonês. Boeing! Que Boeing! Mas isso não é pro seu bico, não. Tem que apanhar muito pra chegar em casa. Agora é o seguinte, agora que você já pegou um bronze legal, você podia refrescar as suas ideias, né? Poxa, mais 5 minutos, por favor. Não, 5 minutos não. Isso aqui não é pro teu bico, não. Vai ser naquela piscina ali, ó. Vai ser naquela piscina ali. É, vamos jogar essa piscina. Joga essa lá. Vamos lá, vamos lá. Apesar de todo esse luxo, isso aqui ainda não é o máximo em matéria de turismo. Porque isso aqui é apenas um cruzeiro marítimo. O quente mesmo é um doleiro marítimo. Olha só que beleza. Impressionante, não é, rapaz? Mas pra quem não gosta da agitação dos grandes cruzeiros marítimos, a grande pedida são as praias desertas e paradisíacas do litoral brasileiro. Essas praias são desertas e paradisíacas porque é muito difícil chegar lá. Além de ficar longe pra caramba da última estrada asfaltada, outra grande dificuldade é conseguir falar o nome da praia. Jericoacoara, Sarandu, Boritimbó, Mirinhaçu. Por isso, a maioria dos turistas comodistas, em vez de ir para Jericoacoara, Sarandu, Boritimbó, Mirinhaçu, vão acabar indo para Copacabana, que é muito mais fácil de falar. Depois de subir e descer morro durante quase um mês inteiro, finalmente conseguimos chegar na praia paradisíaca. Mas aí, as férias já tinham acabado e a gente tinha que voltar pra casa. Mas também isso aqui não é mais a mesma coisa, rapaz. Olha só a especulação imobiliária. Isso aqui não tinha ninguém, rapaz. Quando eu vim aqui em 85, nem o mar tinha aqui ainda. Apesar de tudo, praia deserta é sempre legal porque tem sempre mais mulher pelada. Olha lá. Olha lá. Vamos nessa, xará. Que beleza. Vai você. Eu vou armar a barraca aqui mesmo. A maior parte dos turistas começa e termina suas férias aqui, na rodoviária. E quando você chega aqui, já pode viver o primeiro momento inesquecível de uma viagem. É só comer o famoso croquete da rodoviária. É, porque o croquete da rodoviária é uma viagem sem volta. Pô, cara, falei, cara. O senhor vai viajar? Eu acho que depois de comer esse bolinho aí, você vai acabar indo pra cidade dos pés juntos. Ou então no mundo do além. Eu acho que depois de comer esse petisco maravilhoso, você pretende passar suas férias no banheiro. Depois do croquete, a próxima etapa das férias acaba sendo uma estadia no banheiro da rodoviária, onde o turista tem a chance e a oportunidade de praticar maneiros esportes aquáticos. Vai fundo, meu irmão. Você não tá achando o clima aqui meio úmido? É, mais ou menos. Muito úmido. E além de mergulho em banheiro, que outro esporte aquático assim o senhor pratica? E aqui nessa região o senhor já comprou algum artesanato feito em barro? Não, eu não cheguei a comprar, não. Coisa muito boa. Que dizem é, né? Eu não conheço a região. O pessoal faz muito ali atrás. Momentos de tensão, minha gente. Nosso repórter está voltando agora das profundezas do banheiro da rodoviária. E lá vem ele! Olha só! Parece que o ar acabou, minha gente. Olha só, o homem está mal. Ele está morrendo. Vai precisar de uma respiração boca a boca. Ih, o cara aí. Sai fora, menino. Tá indo pra onde? Opa, Búzios. Você não falou pro teu pai que você ia viajar com uma amiga? Não, com um amigo. Não, com namorado. Uma amiga bigoduda, né? É ruim. Com todo respeito, o senhor pretende comer alguma...
Eu tô levando a comida já. Tá indo pra lá pra viagem pra comer? Estou, é. Mais ou menos. Como é que se come mais ou menos? Eu compreendo o seu problema. Essa é a história da minha vida. Passei mais de 30 anos sem comer ninguém. Vocês vão acampar? Vou acampar com meu pai, minha mãe, gato, cachorro, papagaio. Se você brigar lá, quem é que vai chutar o pau da barraca? Eu mesmo. Ninguém mais saquarema vai chutar o pau da barraca. Não. Só de noite, assim, quem sabe? Quem sabe? Com todo respeito, que mala enorme que a senhora tem, hein? Tá levando essa mala aí toda, você vai pra praia. E a senhora tá levando o que nessa mala aí? Tudo. Maiô, biquíni, filtro solar. Bronzeador. Repelente. Biquíni. Biquíni, canga. Biquíni, canga. Mas não tô levando o mais importante. O quê? Areia. Olha, areia não, porque lá tem muita areia. Tem que levar areia de casa, porque a areia anda muito suja. Mas não tá levando uma coisa. O quê? Areia. Dá licença. Ai, o cara aí! Vamos ver o que você tá levando na tua bagagem. Olha só aí, o cara tá levando. Que loucura! Que loucura! Isso tem que arrebentar, né? Afinal de ano tá chegando, tem que se prevenir, né? Mas se arrebentar não vai ficar legal. Nossa reportagem está chegando ao final, mas nossas férias estão apenas começando. Tá tudo em cima, só falta agora colocar o pessoal no carro. Primeiro o passarinho, depois o papagaio, a filha caçula, a sogra, o cachorro do meu cunhado, olha lá os filhos do vizinho, os parentes que chegaram de Minas, a patroa, que a gente tem que fazer uma média com a patroa, e a empregada, porque afinal de contas, férias sem sexo não é férias. Tudo pronto, agora é só curtir o momento máximo das férias, o engarrafamento. Vem chegando o verão, quanta apurinhação, o diabo dessa estrada tá congestionada. Por hora, atolado na areia, 8 horas e meia. Essas férias eu vou passar no engarrafamento à beira-mar. Oh, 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 oh. Essas férias eu vou curtir. Insolação e piriri. Disposição! Olha só pra quanto foi o pão de queijo, senhor. E o torresminho também tá pela hora da morte. Esse país tem uma bagunça, uma inflação danada. Não tem um macho pra dar um jeito nisso? Alô, galera! Ô, Fernando Henrique, rapaz. Você não morre tão cedo. Tá falando de você agora mesmo. E aí, tudo joinha? Maneiríssimo. Aí, presidente, aquele lance de trocar uma ideia com amplos setores da sociedade, pô, tá dando a mão a pé, rolando maior energia. Acho que ninguém vai se amarrar no meu plano aí. É mesmo, eu ouvi uma história aí que você fez um tarde plano, mas como é que é esse negócio de moeda forte? Moeda forte? Parece que eu não sei, meu. O que importa não é a força da moeda, mas é a energia que rola dela aí. Não, Fernando Henrique, o negócio é o seguinte, você tem que dar um nome pra esse plano, porque plano sem nome não funciona, não. Ainda mais a gente tem que enrolar com alguma coisa, porque já tá dando na pinta, né? É o seguinte, presidente, se for homem, o plano vai se chamar Luan. Agora, se for menina, vai se chamar Krishna Chara, que é um nome super astral aí. Fernando Henrique, você não tá entendendo nada. Você não pode ficar só nesse lero-lero, não. Tem que fazer alguma coisa. Pô, presidente, então só fala aí, dá uma ideia, pô. Manda ver que eu mando ver aí. Mas, peraí, tem que mandar? E ainda por cima tem que dar ideia? Ah, não. Então vamos fazer o seguinte, vamos ficar só pitando um cigarrinho de palha aqui e coçando um saco, que é que a gente sabe fazer, né? Aí, que disposição! Quem tem bocada, vai a Roma. Parte 2, a missão. Um dia Roma amanheceu pegando fogo. Fogo, fogo. Foi o imperador que ficou muito doidão. E Roma virou pra Roma. Voltamos no tempo e chegamos em Roma. Berço da civilização. A Roma dos Césares. Roma, cidade eterna. Todos os caminhos levam a Roma! É, mas se a gente for por aqui, eu não sei onde a gente vai dar. Ih, não vou dar em lugar nenhum não, rapaz. Tá me estranhando? Isso é macho, meu irmão. Isso é macho. Isso é espada.
com sua espada. Senhora, onde fica o Palácio do Nero? Não, Palhaço do Nero, não. Palácio do Nero. E a casa de Júlio César, que meu amigo aqui tá afim de dar a César o que é de César. Sacaneei o cara. É a casa do Michelangelo, Donatello, Leonardo, Rafael. Pô, ninguém conhece as tartarugas ninja aqui, pô. No Coliseu ocorreu uma das maiores perseguições de todos os tempos. Aqui os cristãos eram impiedosamente comidos pelo leão do imposto de renda. Se o grande poeta Dante fosse vivo nessa época, certamente diria: nossa, que cena dantesca! Aqui, nestes lúgubres vestiários, os cristãos aguardavam o momento do sacrifício, entoando cânticos para levantar a moral. Som na caixa, mané. Eu sou cristão, tô sofrendo no Calvário. Não sou pagão, fui preso pelos legionários. Durante séculos, o Império Romano dominou o mundo. E todo o poder se concentrava nas mãos de um só homem, Júlio César. Veja agora as imagens impressionantes do assassinato de César. Roda o VT aí. Pô, esse é o assassinato do Kennedy. Erraram de país, erraram de crime, erraram tudo. Estão querendo me derrubar, pô. Até hoje, ninguém sabe como César foi assassinado por seu filho Brutus. Existem três hipóteses para esse hediondo crime passional. Assista agora a essa impressionante reconstituição histórica. Dando um cu lindo. Opa, aí, descola uma grana aí para botar a gasolina na biga. Ah, até tu, Brutus, que facada! Dubio pro réu. Cara, pá, chegou sua hora, a... César! Morra! Ah, até tu, Brutus! Chegou sua hora, César! Morra! Ah, até tu, Brutus! Vini! 20! Ah, olha já que tá essa! Ó! Revertéria de Locutum! Revertéria de Locutum! No próximo bloco, nós iremos até o Vaticano, residência oficial de Sua Santidade, o Papa. Isso porque vir a Roma e não ver o Papa é como ir ao Rio de Janeiro e não ser assaltado. Ih, olha quem tá aí. Deus em carne e osso. Você dá uma palavrinha pra gente? É fantástico. Não, cacete e planeta, urgente. Agora não vai dar não, meu filho. Eu tô muito ocupado, tenho que despachar um monte de gente pro inferno, tá? Tchau, hein? Fica comigo, tá? Pô, a gente ainda nem conseguiu falar com o Papa, mas já falou com o chefe dele. O cara é demais, mano. Ele não existe. Planeta em Caceta, terceira edição. As notícias do mês que você não viu porque estava descolando uma galinha preta para a macumba do Réveillon. O dublê de presidiário e salafrário PC Farias anda reclamando muito dos maus tratos que vem sofrendo na cadeia em Brasília. Vamos ouvir do próprio careco o que, que está acontecendo. É um absurdo. A polícia permitiu que a minha mulher viesse me visitar todos os dias para satisfazer suas necessidades fisiológicas. Isso é tortura. Vem cá, PC. Vamos descabelar o careca, meu nego. Vamos lá. Oh! E essa mulher daqui, socorro, eu falo tudo, careca, eu mando tudo. Careca, gostou? Socorro, meu nego. Eu falo tudo, eu mando tudo. Sai, molesta. Vem cá. Sai, molesta. Em seu pronunciamento de fim de ano, o ministro Fernando Henrique Charmoso apresentou sua receita para acabar com a inflação. Pega o tomate, a salsinha, pica bem picadinha, junta o aipo, rabanete. Se isso não der certo, eu também posso imitar o Michael Jackson. Quem pensa que esse negócio de spa é coisa de perua tá muito enganado. As galinhas também agora querem manter a forma para ver se ficam mais gostosas e dão mais caldo. Um dos depoimentos mais chocantes da CPI do orçamento foi o do mega empreiteiro baiano radicado na Lapônia, Papai Noel. Vejam os trechos mais impressionantes desse depoimento.
É verdade, eu dei os presentes pros deputados. Mas eles escreveram uma cartinha pedindo e botaram um sapatinho na janela. Os cheques que eu recebi do João Alves foi de uma das renas que eu vendi pra ele. Eu sou pecuarista e tenho mais de 50 mil cabeças de rena. Papai Noel não conseguiu convencer a CPI da sua inocência. E agora os deputados estão querendo quebrar o sigilo bancário do bom velhinho. Pô, ninguém acredita em mim? Com as festas de fim de ano, milhares de macacos de imitação saem em peregrinação para cumprir suas promessas a São Simão, o padroeiro dos pagadores de mico. Depois que começou a CPI, Comissão Pizzaria de Inquérito, vários deputados estão querendo justificar os presentinhos que andaram ganhando das empreiteiras. Não é mesmo, Excelência? Pois é, tá me acusando aí de estar envolvido com as empreiteiras, mas eu só ganhei esse chaveirinho aqui, ó. Pô, coisa simples, uma mixaria. Não tenho culpa se do outro lado do chaveiro vem um carro. É impressionante. E aí, mané? Que time é teu? Que horas vai dar? Você conhece o Mário e o Loxa? Pois é, o brasileiro não é nenhuma garota de Ipanema, mas é cheio de graça. Neguinho reclama, diz que a maré tá braba, que o bicho tá pegando, que esse ano foi uma desgraceira, mas todo mundo tem sempre uma piadinha na ponta da língua. E você, tá rindo de quê? Tá rindo de quê, mané? O senhor é engraçado? Não. Não, não. Quer dizer então que o senhor é igual a mim, de palhaço, só tem a cara? Você é engraçado? Talvez seja. Engraçado, sim. É, tem uma cara de palhaço. O senhor, quando chega em casa de noite e o senhor vai pro quarto com a sua esposa, o senhor tira a roupa, sua mulher cai na gargalhada? Ah, não, não cai. Cai na gargalhada. Ah! Qual é a maior piada da sua vida? O seu salário? CPI. Salário. Salário é uma piada. Professora. Não, a piada é o cara acertar 200 vezes na loteria. Faz uma coisa engraçada aí. Olá, mamãe, tô aqui, hein? Faz uma careta aí pra mim. Ah, é claro. Ah, tá certo. Olha lá, olha como ele anda. Que andar mais engraçado é uma beleza. Olha só, fala uma coisa que não, fala uma coisa que fala uma coisa que foi. Oi? Ah, oi! Ah, oi! O que aconteceu com aqui em cima do seu chapéu aqui, ó? Ah, roubaram, hein? Mas pra que tanto chapéu se você só tem duas cabeças, hein? Essa é boa, gostou dela? Olha só pra pinta. Conta uma piada pra mim aqui. Um avião, um papagaio, um rabino japonês. Chegou no Brasil, veio pro Rio, chegou na esquina. Aí chegou o português. Ficou encantado com a banana. Viu a banana, não conhecia a banana d'água, ficou maluco. Aí depois pegou e falou assim, o amendoim é meu, não, é seu. Bom. Eu, como sou o patrão, vou comer a fruta. Você, como empregado, vai comer o caroço. Japonês não. Japonês não gosta de amendoim. Japonês vai pro Japão. Muito engraçado. Tu é primo do Woody Allen? É. É a cara do Woody Allen. Pesquisas recentes comprovam que o homem é o único animal que ri quando descobrem $1 milhão em sua conta bancária. Intrigados com este fato, cientistas do mundo inteiro estão estudando os mecanismos do riso. Afinal, por que o homem ri? E ri de quê? Vejam essa experiência esclarecedora. Os cientistas vão observar as reações desse cobaia aqui, que vai se submeter a um estímulo engraçado provocado por aquele outro sujeito ali. E atenção, está começando a experiência. Os cientistas descobriram que sempre que o cérebro vê algo engraçado, ele recebe um estímulo que provoca uma reação. A reação do outro sujeito que não quer bancar o palhaço. O riso tornou-se uma coisa tão importante que hoje uma verdadeira indústria se formou em torno dele. Milhares de profissionais organizam-se em diversas entidades, como, por exemplo, o Sindicato dos Imitadores do Paulo Francis. Vamos falar aqui com o presidente do sindicato, Luiz Inácio Paulo Francis da Silva. Queremos a regulamentação de nossa profissão e exigimos a equiparação com os imitadores do Chacrinha. A nossa luta só termina quando formos morar em Nova York. Paulo Francis unido jamais será vencido. E-o, e-o, Paulo Francis é o teor. E-o, e-o, Paulo Francis é o teor. Mas quem entende mesmo de gracinha são os portugueses, já que muitos deles têm parentes empregados em várias piadas. Há quanto tempo o senhor chegou no Brasil? 35. Há 39 anos. Em que piada que o senhor chegou aqui no Brasil? Eu vim de um navio a remo. Quantos portugueses são necessários para tocar uma lâmpada? Nenhum, só faz. Depende da lâmpada. Um só. Mil e um. Mil e um? Mil e um. Quantos para rodar a escada? Dois.
É verdade que foi o povo português que inventou a goiabada em pó pra se comer com queijo ralado? Não, porque lá não tem goiabada. É verdade que a melhor piada de português foi ter descoberto o Brasil? Foi, pior que foi. Me conta uma piada de brasileiro aí. E precisa. Ô, oh, cara aí, vamos fazer o seguinte, vamos trocar. Eu vou te contar agora uma piada de português. Opa, tem cuidado que isso aqui tá cheio de portugueses. Não tem problema, eu vou contar bem devagarinho, todo mundo vai entender. E... ô, oh, gás aí. Dá uma risada aí. Tá fraco. Pensa na tua mesada. Imagina a sua sogra caindo num abismo. Lembra do time do Botafogo e dá uma risada. Lembra do teu salário. Meu salário? Pô, dá vontade de chorar. Agora uma risada pro pessoal que ficou em recuperação. É. Quero que você faça um sorriso de ironia aqui pra nossa câmera. Gargalhada sarcástica. Yeah! Agora uma risada de filme de terror. Agora faz aquela cara. Não, a outra. Não, não essa, a outra cara. Não, essa não, cara, aquela cara. De babaca. Mas é só no Brasil que as piadas são levadas na brincadeira. Aqui nos Estados Unidos as anedotas são levadas tão a sério que todo final de ano tem entrega daquele que é considerado o Oscar das piadas. O Prêmio Mário. Prêmio Mário? É aquele que te contou uma piada atrás do armário. E atenção, estão chegando os indicados desse ano. O apresentador do Prêmio Mário deste ano é um famoso personagem do anedotário, o Fanho. Obrigado, obrigado, boa noite. E vamos aos indicados nessa noite. Primeiro indicado, o judeu. Oi, oi, oi. Eu estou morrendo. Sara, você está aqui, Sara? Estou, Jacó. Moishele, meu filho. Você está aqui, Moishele? Estou, papai. E quem está tomando conta do loja? E vamos ao próximo indicado. Pelo conjunto de tua obra, o lusitano Manuel. Agora está. Agora não está. Agora está. Agora não está. Agora está. Agora não está. Ora, pois. O senhor não tem vergonha? Onde já se viu soltar um pum na frente da minha esposa? E eu lá sabia que era a vez dela. Ora, pois. E agora um momento de grande expectativa. A revelação do vencedor da noite. E o vendedor é uma torta. Uma torta? Que torta? Essa aqui, ó. Ah, errou! E mais essa. Como acontece todos os anos, a entrega do Prêmio Mário não conseguiu chegar até o fim, porque aqui tudo acaba em pizza. Aliás, em torta. Retrospectiva urgente. O Brasil penou para se classificar nas eliminatórias da Copa, mas todo mundo ficou ligadão na atuação do goleiro Zete, que tomou um chá na Bolívia e ficou muito louco. Vamos lá, rapaziada, tem que correr! Quero ver todo mundo marcando, tá todo mundo parado! Corre, meu irmão, corre! Segura tua onda que já tá pegando mal. O jogo ainda nem começou, agora é que vai tocar o hino. Pô, esse hino é demais! Esse hino é alucinante, meu irmão! É alucinante! Alucinante! Mas o que mais marcou o mundo dos esportes em 93 foi o fim da carreira de dois dos maiores atletas de todos os tempos, Michael Jordan e Alan Prost. Vejam essas imagens inéditas do encontro entre esses dois mega stars do esporte mundial. Messias Jordan, tá frio aí em cima? Não sei, pô. Pega aqui no termômetro. Mas eu não alcanço.
Grandes Figuraças de 93. Durante o ano de 93, o presidente se destacou por seu ritmo frenético de descanso. O que poucos sabem é que o vibrante Devagar Franco bem que tentou, mas a burocracia da máquina administrativa emperrou qualquer iniciativa do ativo chefe de Estado. Ô, moço, deixa eu entrar aí, moço. Pô, moço, deixa eu entrar, pô. Deixa pelo menos eu bater o ponto, senhor. Se eu não bater o ponto, depois eles vão me Se eu não bater o ponto, eles vão me descontar, pô. Eles vão me descontar. Deixa eu... Sou eu que mando aí, rapaz. Pô, deixa eu entrar aí, rapaz. Olha só, vocês estão gravando? É fantástico? Olha só, eu vi que tento trabalhar, os caras não deixam trabalhar, senhor. Assim não dá. Planeta em Caceta, quarta edição. As notícias do mês que você não viu, porque agora você quer é rosetar. O resto que fique pro ano que vem. Finalmente começou a faxina no Congresso Nacional. Uma equipe de diaristas está dando duro para acabar com a sujeira em Brasília. E aí, minha tia, como é que tá o serviço? Ah, doutor, tá brabo, viu? Porque tem deputado que tá tão sujo, o cascão é tão grosso que a gente tem que esfregar com um caco de telha. Ai! Ah, é o cacete, é ficar limpinho mesmo. Ai, tô frio. Seguindo os passos do movimento Viva Rio, que parou a cidade por 2 minutos contra a violência, foi criado em Salvador o movimento Viva Bahia, que promete radicalizar. Olha, meu rei, a gente vai parar a Bahia inteira, mas é por 2 anos. Porque esse negócio de 2 minutos é pra carioca, que é muito apressado. E vamos parar com essa entrevista que eu tô muito cansado. Apesar do super craque Michael Jackson ter abandonado as quadras para cuidar de suas criancinhas, o basquete americano continua botando pra quebrar. Ai, ai, ai! Alguém tem um esparadrapo aí? Eu me cortei todo! Mais uma vez o dublê Dave Maluco tentou o recorde mundial de saltos sobre carros. Mas o nosso aventureiro desligado esqueceu de encher o tanque e a gasolina acabou no meio da tentativa. Tentando competir com a Copa do Mundo, a Federação Mundial de Tênis inventou um novo esporte, o fute-tênis. Mas ainda não decidiu se o grande lance desse esporte também vai ser estufar a rede. Quem tem bocada vai a Roma. Epílogo final. Quem tem boca vai a Roma, porque é muito fácil falar italiano. Pra nós, então, brasileiros, é facílimo, porque o italiano parece muito com o português. Difícil mesmo é entender as gírias da Brotolândia. Aí, caceta e planeta. Valeu! Tudo em cima. Só se for agora. Aí, galera. É ruim, hein? Falar italiano é muito fácil, é só você colocar it, et, oni no final das palavras, gesticular muito e a luta, quer dizer, e a lutone, porca miséria, oh, canelone, raviole, polorose, polorose. E aí, brotini, pode dire ou tá difícil? Aí, meu irmão, me paga um croquete? Não. Então me paga um boquete. É que se me liga boquete. Me paga um boquete. É que nem isso, se te piace, paghi, no? Oh, sì, sì. Okay. Vai me pagar um boquete. Te conosce il Mario? Cosa? Il Mario? Sì, Mario. Aquele che ti ha carcato tra l'armario. E aí, brotini? Io sento che rola un'energia. Entre io e te. No? No? Okay. Che tal? Una pizza? Una pizza? No, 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 no. E uno pizzo, io mi dai bene nel lance. Io sono brasiliano, Latin lover. Latin lover brasiliano. Gostaria di conoscere tua mamma. Mia mamma? Sì, mi ma la mamma, è... non la mamma. Vieca. Ma non la mamma, la mamma. Stregolo con gli occhi tuoi. La mamma. Prego, signore, per favore, signore, signore, prego, buonasera. Signore, io gostaria di una legittima gravata italiana. Ah, signore, per favore, questa gravata non combina con mia roba.
Todo mundo já está cansado de saber que a gente viaja e não come ninguém. E como as mulheres italianas não vão dar bola mesmo pra gente, a gente resolveu tirar o atraso e cair de boca na culinária italiana. Esta é a verdadeira seleção italiana. Canelone, lasanha, ravioli, espaguete e fettuccine. Fusilli, polpetta e calzone. E no ataque, rondelli, tagliarini e Paolo Rossi enfiando 3 salames na gente. Assim como a máfia, a cultura italiana é riquíssima. Quem nunca ouviu falar de Dante Alighieri, Michelangelo, Petrarca, Pirandello e Rita Pavone? Rita Pavone, nunca ouvi falar disso. Aquela mulher que inventou a penicilina. Apesar de ser tradicional, gloriosa e grandiosa, a cultura italiana não chega aos pés da brasileira. Mesmo porque tudo que tem aqui, tem lá. Só que no Brasil é muito melhor. Oba! Qual é melhor? O jogador brasileiro ou italiano? O jogatore de calcio brasileiro ou italiano? Qual é melhor? É italiano. Generale, italiano. Italiano. Olha lá! Se não aprender a jogar bola com o craque brasileiro, vão ficar vira toda no clima. Vamos lá! Italiano? Quem é? Zico é italiano? No. Falcão é italiano. Giuli, Baggio, Baggio, per esempio. Baggio não chega aos pés do Romário. Baggio não Baggio lava as cuecas do Romário. Campeão do mundo, São Paulo. Olha lá. Joga. Olha lá. Não morde, não. Olha lá. Perna muito. Tá mal. Passa. Daqui. O italiano aqui, Paolo Rossi. Aprendeu um italiano que aprendeu a jogar bola aí. Foi só ver o brasileiro jogar que já tem um italiano que joga. Olha lá, aprendeu. É Falcão. Aprende rápido esse pessoal, hein? Brasil! La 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 la. E quem é melhor? O travesti brasileiro ou o travesti italiano? Não conosco nenhum. Não conosco nenhum travesti. Eu penso o brasileiro. E manda por cento anche quello. É igual. Quer dizer, vocês aqui. O que é que o Brasil fala que Roma eu como os romanos, é verdade? Travesti é tudo igual. Tudo brasileiro, bravo. Italiano, tanto tudo, faz pro senhor. Tudo bravo. Né? Qualquer cor que vier, o senhor encara. Tudo bravo. Brasil. O senhor como polícia, que é melhor, o bandido italiano ou o bandido brasileiro? Quando um é bandido, não é nem brasileiro nem italiano. Qual melhor? Italiano, Marlon Brando também, aí é mamão, aí é beleza. Que é melhor, la bracciola brasiliana ou la bracciola italiana? É saborita. A italiana é saborosa? Sim. Você nunca já experimentou a brasileira? Oh, ridícula, piccola. La brasiliana pujante, enorme, gigantesca. Já conheceu alguma bracciola brasileira? Sim. Já, qual bracciola que você conheceu? Eu l'ho mangiata. Já mangiou? Oh, Brasília. Ah! Eu manjo isso. Vocês viram, o Brasil é muito melhor, mas uma coisa a gente tem que reconhecer que a Itália arrasa, a música popular. E um dos maiores nomes da canção italiana é o grande Peppino di Capri, que é tão grande, mas tão grande, que infelizmente não vai dar pra mostrar nesse horário. No Brasil tudo acaba em pizza, mas na Itália tudo acaba em samba. Olha a caceta aí, Gê! Olha o planeta aí, Gê! Olha o Buscheta aí, Gê! Este é um monumento em homenagem ao imperador Marco Aurélio, o mais bem dotado imperador. Opa,
Presidente, só por aqui? É fantástico, né? Não, cacete e planeta. Mas o que, é que você tá fazendo aqui? Oi, meu filho, eu vim falar que tinha uns negócios de corrupção aqui no Congresso. Eu vim aqui dar um jeito nesse negócio. Mas esse é o parlamento da Itália. O senhor é presidente do Brasil. Não brinca, rapaz. Isso aqui é o parlamento da Itália? Pô, errei de país, errei de deputado, errei de Congresso, errei de tudo. Tô querendo me derrubar, pô? Mas que disposizione. Agora que chegamos ao final da nossa reportagem, já tá na hora de cumprir um velho ritual. Jogar uma moeda na Fontana de Trevi pra ver se a gente volta a Roma outras vezes. Não vejo a hora de voltar pro Brasil, comer aquela macarronada, aquela polenta, voltar pro país onde nós somos queridos e amados. Peraí, nós somos tão queridos que só mandaram a passagem de ida. Como é que a gente vai arrumar dinheiro agora pra voltar pro Brasil? Opa! Não, agora é meu, hein? Agora é meu! Isso aqui é Cruzeiro Real! Agora é meu, hein? Cruzeiro Real! Plantão do Verão! Uhul! O Plantão do Verão está de volta para mais um serviço de utilidade pública do seu cacete em Planeta Urgente! É! Aqui você tem todas as dicas para curtir ainda mais a Estação da Abundação! Pode crer, galera! Uhul! É! Vamos lá, vamos lá! Comigo, Jurema. Vamos lá, vamos lá. Agora, enfrentar o sol pode ser um lance meio problemático pro turista que não está acostumado, pode crer. Vamos lá. O alemão Helmut von Schoppen, depois de comer uma muqueca apimentada, dormiu na praia e vai ficar aqui, ó, mais de 10 horas debaixo desse sol abrasador. Mas nem sempre o bronzeamento excessivo pode ser um lance problemático aí. Exatamente por ter ficado assim queimadão, Helmut é hoje um dos maiores sambistas da Europa e ganhou uma fortuna na Alemanha com seu grupo de pagode Raça Ariana e acaba de lançar mais um grande sucesso. Só na caixa, galera! Ihuuu! Toda vez que eu chego em casa, a chucute da vizinha tá na minha cama. Toda vez que eu chego em casa, a sucute da vizinha tá na minha cama. Diga lá, Helmut, o que você vai fazer? Já comprei uma salsicha pra me proteger. Diga lá, Helmut, o que você vai fazer? Já comprei uma salsicha pra me proteger. Ele vai dar uma salsichada no chucrute dela. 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 Hubert para o Plantão do Verão. Isso aí! Perspectiva urgente. Um dos fatos que mais marcou o ano foi a fuga de PC Farias. O careca das Alagoas conseguiu escapar apesar da ostensiva vigilância da polícia assim que foi decretada sua prisão. Atenção, PC! Você está cercado! Nós vamos te pegar! Ai, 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 que coisa feia! Eu vou contar até 10, hein, seu bobo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Lá vou eu! Olha aqui. Apesar da intensa caçada, o careca só foi encontrado meses depois. Enquanto um falso PC dava uma entrevista para o Fantástico, nossa reportagem recebeu a informação de que um homem careca, de bigode, andava pelas ruas de Londres vestido de Carmen Miranda com uma melancia pendurada no pescoço para não ser reconhecido. E seguindo essa pista, a nossa reportagem conseguiu o furo jornalístico mais importante do ano. Sem saber que estava sendo filmado, o PC concedeu esta entrevista que estarreceu a nação. Aí, PC, sabia que todo gay é surdo? Sabia que todo empresário careca, lagoano e ladrão, além de gay, é surdo? Sacaneei! Tranquilo! Depois dessa entrevista, PC sumiu outra vez, mas pouco depois foi revelada a rota completa do careca fujão. PC pegou um avião de Maceió para Assunção, no Paraguai, onde fez uma conexão para Buenos Aires. De lá foi ao Uruguai, onde pegou outro avião, dessa vez para Londres. Da Inglaterra, o careca partiu para a Tailândia, onde foi finalmente encontrado. Ai! Deportado da Tailândia, PC chegou ao Brasil sob forte esquema policial. Afinal, ele sabia demais. Da cadeia, PC resolveu abrir o bico e contar tudo o que sabe. Vocês sabem a raiz quadrada de 18.496? Não sabe? Eu sei. É 136.
E qual é a capital do Azerbaijão? É Baku, cuja extensão territorial é de 387 mil quilômetros quadrados e cuja população é de 6 milhões 303 mil habitantes. Eu sei tudo. Realmente o PC sabe demais. É impressionante. Tranquilo. Praça dos Três Poderes da Alegria. Disposição! Olha só, já vão mudar o ministério tudo de novo, só. Não deixaram nem os caras esquentar o lugar na cadeira. Esses caras não tem mais o que fazer, não. Ficar trocando de ministro toda hora aí. Eu vou roubar agora, eu vou. Ah, grande deputado, que surpresa, só. Cadê os outros seis anão? Não deu pro pessoal ver que eles estão meio enrolados. Ih, esse pintor de rodapeta aí de novo, é? Dona Marinalva, não fale assim, a senhora nem conhece o deputado? Conheço sim, fui casada maritalmente anos com esse salva-vidas de aquário. Mas escuta aqui, deputado, diz uma coisa, tá tudo em cima, hein? Sabe como é que é a vida de anão no Congresso? Tem baixo e baixo. O tampinha, o duende, o gnomo. Dona Marinalva, respeite nosso convidado. Ele é deputado, tem que ser tratado de Vossa Excelência. Ah, é? Vossa Excelência, toco de amarrar cachorro é um safado. Quando a gente era casado, eu não podia nem guardar meus vestidos no armário, porque tava cheio de dólar até em cima, ó. Abaixaram o nível, essa mulher tá maluca. Eu vou embora, vou apicar a mula. Vai embora, Nanico. Vai sentar num genebal. Que indisposição, hein? Oito de dezembro. O ano velho está pela bola, a 7, o ano novo já vem aí cheirando a leite. E a sua vida vai continuar essa lenga-lenga, essa pasmaceira? Pois é, minha gente, até os manés do cacete planeta já tomaram suas resoluções para 94. Olha só, no ano que vem nós vamos comer alguém. Essa é boa! Ano novo, vida velha. O que, que você pretende mudar na sua vida no ano que vem? Mudar os políticos, né? Meu salário, minha inflação, a violência tem que acabar. Acabar com a fome. Você tem que mudar de país, então, né? Vamos mudar. Você mudar pra onde? Nova Iguaçu. Nova Iguaçu? Nova Iguaçu. Que perigo, compadre. Ano que vem você pretende parar com essa mania? Não, acho que ela vai continuar pra sempre, né? Vai sempre continuar não. Aquela mania de escorregar no quiabo? Não, essa mania não, rapaz. Ano que vem você pretende ganhar, né? O quê? Depende. Ano que vem você pretende parar com essa mania de ser gay e surdo? Não. Surdo é você. Gay é você, então. É, exato. Falou. Ano que vem você pretende parar de sair com aquele cabeludo tatuado escondido do seu pai? Quem disse que eu saio com cabeludo tatuado? Pretendo. Pô, tem que parar, né? Ou tá só mentindo pra ele agora? Não, não tô mentindo pra ele, não. Ano que vem você vai parar de beber? Não. Pretende parar de fumar? Também não. Pretende parar de ser corno? Isso nunca foi. Não, não fui nem vou deixar de ser. Aí, eu tô confundindo aqui, rapaz. Ano que vem você pretende deixar de ser corno? Pretendeu, pretendo, mas aí depende dela, não é, Benzinho? É, bundão. E aí, amigo, o que você quer pro ano que vem? Olha, Della Penha, pro ano que vem eu queria assim, um mundo mais justo, sem guerras, sem doenças, sem fome, sem miséria, sabe? Queria também um baby doll, um cavadinho que eu vi ali, sabe, de rendinha, uma graça, sabe? Deixa meu peito peludo, toda a morte, sabe? Uma... E o cara aí? Enquanto no começo do mês, em Bangkok, todos se preocupavam com a prisão do careca mais procurado do Brasil, a nossa reportagem invadiu o quarto da vidente de PC Farias e encontrou dentro de uma bola de cristal uma fita de vídeo com todas as previsões do que vai acontecer em 1994. Vejam que imagens impressionantes. Fevereiro de 94, empreiteiros baianos lançam um novo ritmo que toma conta do carnaval, a roupalhada. Olá, roupalhada, oi! De 94. Impressionado com o azar que levou em 93, o deputado Ibsen por cento resolve convocar a imprensa e anunciar uma importante resolução. Olha, eu consultei uma numeróloga e ela me aconselhou a usar um nome que tivesse mais a ver com a minha personalidade. Por isso, a partir de agora, vou passar a me chamar Ibsen Vergonha. Junho de 94. Depois de passar uma temporada no Chilindró, o mega careca e criminoso PC Farias foge mais uma vez das garras da justiça. Dessa vez, ele não usou o seu dinheiro para corromper os carcereiros. Usou apenas o poder destruidor do seu ronco infernal.
Daqui a pouco você vai ver mais previsões para 94 feitas pela vidente do PC. E olha quem tá aqui. Presidente, uma entrevista aqui pra gente. É a Fantástico? Não, é pro Caceta e Planeta. Presidente, qual a resolução que o senhor tomou para 94? 94... Eu decidi que vou parar de fumar. Ué, mas o senhor não fuma. Ah, é? Então não vou fazer nada, não. Que disposição! Mas não é só no Brasil que o fim do ano está próximo. Em outras partes do mundo, 93 também está acabando e diversas personalidades estão fazendo suas promessas. Em 94 eu vou parar de beber. Esse troço de beber tá dando muito problema. Vou pegar uns rapazes mais taludos, mais peludos. No ano que vem eu vou largar tudo. Abandonar minha carreira, me dedicar a sustentar financeira e sexualmente 7 humoristas brasileiros que nunca comeram ninguém. Em 94, se Deus quiser, a gente vai estar lá na Copa. Se Deus quiser, a gente vai trazer o caneco. Se Deus quiser, vai trazer também a senha, o vídeo cassete, 20 caixas de uísque, a senha 3, a senha 33 polegadas, boneco baby sauro, todo mundo. Agosto de 94, cedendo a pressões da opinião pública, a polícia resolve mudar de imagem e passa a tratar a população com muito mais delicadeza. Levanta daí, ô vagabundo! Não tá vendo que a mulher tá embuchada? Pode sentar, madame. Pessoal mal educado, rapaz. Em 1994 vai ser comemorado o centenário de 1894, ano em que o Marechal Deodoro da Fonseca ainda era coronel. Coronel Deodoro da Fonseca, presunto! Sacaneei! Errata! Em setembro de 94 realmente vai ser comemorado o centenário de 1894, mas nesse ano Deodoro da Fonseca não era coronel, ele já era marechal. Marechal Deodoro da Fonseca, presunto! Sacaneei de novo! Plantão do Verão. E saiu! O verão não seria possível sem a audácia e a coragem de alguns profissionais. Vamos lá, Jurema, é isso, minha filha. Não perde o foco, vamos lá. Uma das figuras mais indispensáveis do verão é esse aqui, o salva-vidas, não é mesmo? É! Esse aqui é o Rambo Stallone do Nascimento, mais de 20 anos de praia, prestando serviço aos veranistas. Isso! Olha lá, nada escapa do olhar apurado do Rambo brasileiro com seu binóculo. Olha lá, isso! Lá vai ele, minha gente! Mais uma missão para o nosso intrépido salva-vida! Olha lá! Olha lá! Que coragem! Isso! Ele está enfrentando as ondas, arriscando a própria pele! Olha lá! Que coragem, minha gente! Lá vem ele! Lá vem ele! Conseguiu evitar mais um caso de afogamento de ganso! Uber-se para o plantão do verão! E saiu! E saiu! De sol, cerveja e muita praia. Sol escaldante, cerveja quente e praias lotadas. Mas o litoral brasileiro é cheio de opções maneiras para o turista descolado. Vem comigo, Jurema. Olha só, minha filha, não perde o foco. Que beleza, mostra só. Existe um lugar aqui no Espírito Santo que, apesar de sua beleza exuberante, ainda permanece vazio inexplicavelmente. É a praia de Porto dos Malas. É. Olha só. É, Porto dos Malas é um lugar paradisíaco. Olha só que brisa, olha só que mar, que areia fina, minha gente. Olha só, essa gente insuportável. Milagre, quem são esses malas céus, meu irmão? Vamos que é isso? Milagre, quem são esses malas céus? Quem é esses malas aqui? Robert, para o plantão do verão, Caceta e Planeta urgente. Retrospectiva urgente. Um dos destaques da CPI do orçamento foi o bom humor do seu presidente, o senador Passarinho. Senhores, vamos dar início à sessão com uma anedota que acabei de ouvir ali fora agora. É o seguinte, sabe o que, que Deus disse quando fez o segundo deputado? Ih, roubou de novo. Sacanei.
Um dos primeiros depoimentos foi o do deputado João Alves. Ele escandalizou a nação ao declarar que tinha ganho toda a sua grana na loteria. Vocês estão de olho grande porque eu tenho muita sorte. E minha sorte eu devo aos meus amuletos, porque eu não saio de casa sem a minha figa, meu pé de coelho, meu trevo de quatro folhas e o principal amuleto de todos, que é meu saco de 13 milhões de dólares. Rapaz, isso dá uma sorte danada. Ô, diaspor. Se em 93 você não tirou o pé da lama, ficou chamando o urubu de minha Xuxa e andou mais por baixo que anão do orçamento, não fica tristinho, não. Só faltam 3 dias pro ano velho empacotar. 94 já tá aí nas bocas para você voltar a sentir aquela sensação de estar sempre usando um ano novinho. Mete bronca, mané! Ano que vem vai ser bom, vai ser o boi boi. Ano que vem vai ser legal. Ano que vem vai ser maneiro. Sua mulher vai largar o encanador e vai queimar a rosca com o padeiro. Ano que vem vai ser tão bom. Você vai ganhar muito dinheiro. Desde que seja deputado, traficante ou empreiteiro. Feliz ano novo, boas entradas. E o resto em 12 vezes parceladas. Vai ser total, ano que vem vai ser do bom. Você vai traçar a Madonna e pagar com vale refeição. Ano que vem vai ser demais pra sua vida sexual. Você vai poder tirar o atraso durante o horário eleitoral. Feliz ano novo, boas entradas. E o resto em 12 vezes parceladas. Ano que vem vai ser bom, vai ser o boi boi. Ano que vem vai ser bom, vai ser o boi boi. Ano que vem vai ser animal. Vai ter Copa nos Estados Unidos. Vamos trazer o caneco pra ser roubado e derretido. Ano que vem vai ser do bem. Você vai arrebentar. Seu salário vai ser dobrado. Só não me pergunte onde enfiar. Feliz ano novo, boas entradas. E o resto em 12 vezes parceladas. Ano que vem vai ser bom, vai ser bom, bom. Feliz ano novo! Cuidado para não encher demais a cara. Tudo de bom e boas entradas, no bom sentido, é claro. De fora para dentro. Tchau.